fazer um vídeo. Quem tem ventilador rosa? Eu tenho. Pera aí que eu te mostro. Daqui. É o ventilador. Ele é rosa e bem legal. Se vocês tiverem um ventilador rosa, vem aqui comigo que eu te mostro onde é o ventilador rosa. É no mercado que tem como é mesmo? O C, o E e o O. É muito legal. Você vai amar e vai gostar muito, muito, muito mesmo. Eu amo ser a vida de todos vocês. Vendo nos comentários de Larissa no YouTube.